Pessoal, hoje eu vou ensinar um truquezinho, ou melhor, dois truques relacionados à imagem do Word. O primeiro é fazer isso aqui, ó, deixar uma imagem exatamente bem cercadinha pelo texto, certo? Mas isso só vale se o fundo da imagem estiver com um padrão, como é que eu vou dizer assim, não houver mistura de cor. Por exemplo, o branco for branco mesmo, o preto ser preto mesmo, tá? Porque o que a gente vai fazer? A gente vai tornar uma parte da imagem transparente. Para isso, eu tenho aqui meu texto e quero deixar aquela imagem no centro, bem circuladinha pelo texto. Então, eu vou inserir a imagem. Vou pegar essa aqui. Certo? Eu tenho aqui a minha imagem. E ela não é. Não vai ficar bem cercadinha pelo texto. Então, o que eu tenho que fazer antes de atribuir uma localização dela na página? Eu tenho que vir aqui nesse botãozinho e definir cor como transparente. Venho aqui, clico e dou um clique na área que vai ficar transparente. Certo? Agora, o que é que eu faço? Eu vou na disposição do texto e peço próximo. É isso. A segunda dica que eu quero dar é em relação à visualização da imagem. Muitas vezes a gente pede para visualizar e quer dar uma ajeitadinha, eu quero passar essa imagem um pouco mais para cima, um pouco mais para baixo. Então, o que que a gente faz normalmente? Fecha, volta lá para a área de trabalho do texto, mexe, depois volta aqui. Isso não é necessário. Se você desmarcar a lupa, você pode trabalhar com o texto aqui, passar páginas para baixo, certo? É só desmarcar a lupa que você pode mexer no texto, ok? Era isso.